que coisa de louco, olha. Parece uma represa seca aqui. Eita, tá louco. Eu paguei por um tour que não era assim. Devia estar em casa, assistindo TV de boa. Meus amigos, sejam muito bem-vindos ao canal. Hoje eu vou levar vocês para dar rolê de KTM ou TKM para os mais íntimos, a moto 2 tempos que eu tive a oportunidade de comprar esse ano e começar a me aventurar no mundo das motos 2 tempos e principalmente realizar meu sonho de criança, que eu sonhava em ter um tipo de moto desse e nunca tinha tido a oportunidade. Então eu estou tendo a oportunidade de experimentar diversas coisas, de fazer diversos upgrades na moto e também de dar rolê com os meus amigos. Eu não sou o cara hardcore da trilha, eu nem tenho conhecimento técnico para isso, mas eu tenho me divertido muito em cada dia que eu coloco a moto na caminhonete, pego a estrada, vou pro interior e saio para dar rolê. Então vocês vão ver nesse vídeo 2 rolês que eu tive a oportunidade de fazer. Um deles, que é esse primeiro, antes de eu colocar todos os acessórios na moto, mas que foi para um dos lugares mais legais que eu fui até agora na região de Sorocaba, que vocês vão ter a oportunidade de acompanhar. E depois, um segundo rolê, que a gente passou já por alguns perrengues, o passeio que eu paguei, o meu guia lá, ele não foi como saiu planejado, mas eu tenho certeza que vocês vão curtir. Não deixem de colocar aqui nos comentários sugestões que vocês tenham. Eu sei que tem gente acompanhando que tem muito mais conhecimento que eu, então fiquem super à vontade em compartilhar também conhecimentos, dicas, recomendações de lugar e por aí vai. Fiquem super à vontade e divirtam-se. E hoje, ó, não tem GPS aqui não. Ih, tamo Ó, o GPS tá aqui. Será? Eu não confio não. Nossa, mas foi o Vini falar do GPS, eu não vi pra onde ele foi. Deixa eu ver se ele foi pra cá. Escorregadio pra caramba. Na hora que cheguei, o Vini tava levantando a moto dele. Deve tá puto. Deu uma rolinha mais ou menos ali, hein? Eu só vi a marca, né? Você viu como tava liso? Eu vi, tava mó sabão, velho. Eu entrei rápido. Eu falei, a velocidade você sumiu na minha frente. Entrei rápido e perdi a frente. Ó, aqui é o lugar técnico. Tá.
Dá pra desviar por aqui. Vou subir. Já subi de Jeep várias vezes aqui. Que é foda. É. De Jeep, né? Uhum. Moto é até que de boa. Da hora. Vamos encarar? Vamos embora. Estamos aqui já, né? É curtinho, é 50 metros. Demora 1h30 pra fazer, mas tá bom. Mexer no celular. É que o cara já é conhecido aqui na cidade como ser muito metido, assim. Conseguir a amizade desse cara não é fácil. Não é fácil, não. Até parece. A gente tava falando que eu tenho corrida semana que vem e o Vini tá indo viajar pra fora hoje, ou seja... Nossa, se cair... Não, tem que... É rolê Disney. É. Tem que se divertir, mas tem que voltar pra casa inteira, Tem que né? voltar Não, inteiro. não pode... Né? Não, o Vini conhece tudo aqui na região, né? A gente está no município de Sorocaba aqui, não? Você tem ideia? Sim, a gente está em Sorocaba. Só que aqui a gente vai passar pro lado esquerdo é alumínio e pro lado direito é Votorantim. Então a gente passa um pouco de alumínio e um pouco de Votorantim. Ah, entendi. É uma região que pega 3 cidades aqui. No rolê. Falei pra ele, cara, eu fiquei sem andar acho que uns 10 dias, eu tô meio durão andando ainda, sabe? Esquentando os braços. Conversinha. Papo, né? Ó, a gente anda sempre uns caminhos no meio de área de reflorestamento, assim, cheio de eucalipto. Aqui tem bastante pedra solta. A gente passou alguns trechos com bastante pedra. A gente vai pegar o caminho pra cá agora, saindo. Dando só uma paradinha, tá vendo? As motocas aqui. Tem um baita de um visual aqui pra trás, ó. Bonito pra caramba. E é isso. Comprei o escape novo, tô louco pra colocar. Andei na moto do Vini, ela tem bem mais força de média. A gente vai pegar pra acertar, eu preciso pôr os protetores também. Tô trazendo de fora, consegui umas coisas. É um mercado que tá pra ficar muito maluco, assim, de quantidade de peça. Quero ver se eu dou uma mudadinha em algumas cores de alguns acabamentos da moto. Mas que brinquedo que é esse daqui, pelo amor de Deus. É muito da hora. Ei, pode falar. Galera que já anda nessas motos há mais tempo. Negócio meio que vicia, né? Vontade de ter outras, de viver experiências de cilindrada diferentes. Eu tô maluco. As peças de performance que tem pra isso daqui é tipo um negócio sem fim mesmo. Sem fim. Vamos ver se eu vou dar conta de acompanhar o Vini agora. Eu descobri que ele tem 4.000 km a mais que eu nessas motos, então tem que respeitar, né? Ai. Usando 20 arroba a mais. Viu? Vamos continuar o passeio? Tô só de olho no tanquezinho, né? Pra quem acompanhou o outro vídeo. Passamos um apurinho ali, hein, Vini? Passamos. Mas vai dar tudo certo, né? Tá em Santo casa, rapaz que apareceu. Tô andando com a linha 2 tempos agora, na mochila, né? Conseguir gasolina a gente consegue, mas conseguir um motor 800 para colocar, acho que vai ser mais difícil, aqui né? Não vai ser fácil, não. Né? E é isso, vamos continuar o rolê para lá. Bora. Então, aqui é o topo. A gente vai começar a descer até chegar na água da represa. Sério? Aí é só pedra assim. Da hora. Toma cuidado, tem uns lugares que a pedra é forte para não pegar Escape. o escape. Vai devagarzinho. Se você vê que vai pegar,
Ou se bater na minha, eu já te aviso. Daí eu paro e a gente passa por fora da moto. Demorou. Ah, então tá, é assim que você trata a tua moto? É assim, né? Eu vim pelo pior lugar. Nossa, o cara quando... É maus tratos mesmo. Maus tratos, olha. Vixe, olha o óleo caindo ali. Mentira. Tá, mas agora eu tenho que passar, né? Vem por fora aqui, ó, TK. Eu vou. Ô, menino TK! Muito bom! Maria! Ai, ai. Só os gaiadas batendo. Só os gaiadas. Jesus, apaga a luz. Olha lá. Só vai. Hã? Tá foda. Melhor deixar por aqui, ó. Só vai? Uma pedra ali pra tirar um pouco de 2 graus. Só vai, Vineiro. Passar vergonha um pouco. Vai que estamos ao vivo aqui. Pra todo o Brasil. Mano. Tá. Ai. Parece uma represa seca. Cara, que coisa de louco, olha. Parece uma represa seca aqui. Nossa, mas é íngreme. Mano, é íngreme. Aguinha. Vai a barragem. Vai, não para não.
dia. Vem. Bom. Aproveitem aí. Nossa, gente do céu, que rolê da hora, que rolê da hora. Vários sobe e desces, vários lugares assim no meio do... com muita pedra, vocês viram os trechos de pedra que a gente desceu? É tipo, que eu tô falando, só vai, acredita e vai, mira e vai, não para no meio, não tenta querer consertar, assume o negócio e vai. Nossa, da hora, curtindo pra caramba. E a gente falou, são 10 e pouco da manhã. Pô, o relógio tá me zoando aqui, tá perguntando se eu tô fazendo ciclismo. Tô falando sério. Olha lá. Mas que a gente veio devagar agora. Trechinho, muita pedra, muita erosão assim. Nossa, mas muito da hora. Meu Deus. Que coisa legal. E olha onde a gente chegou. É um lugar, parecia uma antiga represa. Tá vendo? Tem uma barragem ali que não tem mais uma barragem. Isso daqui devia ser tudo uma área alagada. E estamos aqui. Tem um riozinho, ó. Puta, que da hora. Cara, que lugar da hora. Puta rolê da hora. É diferente, é legal. Surpreendente, não imaginava. Legal, né? Legal pra caramba. É, essa água é limpinha, né? É, dá pra ver, ó, cristalina. Ó. Fica rasa, mas quando chove ela vem até aqui em cima. Sério mesmo? Aí dá pra até nadar. Caramba. Não tem mais ainda. Cara, que delícia. Vou dar uma olhadinha na cabeça. Curtir um pouquinho dessa água. Ó. Nossa, bom demais, né? Eu que moro em cidade grande. Sair da cidade, se enfiar no mato. Ainda mais com algo motorizado, né? Que é minha paixão. Então, vai curtindo uma máquina mega capaz. E no meio da natureza. Conhecendo lugares, me surpreendendo com lugares. Olha nesses, sei lá, mês e meio que eu tô com a moto. Quantidade de lugar que eu já conheci novo. Da hora demais. Deu uma cansadinha? Nossa, dei esse finalzinho já tava... Todo mundo aí. Nossa, mas tava trocando por um sofá. Nossa, tava melhor esse final. Não, mas foi e voltou rápido. Damos o quê? Saímos era 10 para as 9, 3 horas. É. Te andou. Foi bom, pô? Foi bom. Quanto que andamos de distância? 332 para 400. Andamos uns 70 km. É isso aí mesmo. Bom. Voltamos com combustível. Foi bastante ainda. Tem. Muito bem. Meia hora depois trocando. Deu certo. Tô cansado. Hoje foi 70 km, mas foi da hora, assim. Nossa, quanto lugar bonito, né? Tô meio-dia pronto para voltar para São Paulo. Ô Vini, vem aqui. Só despedir da turma aí. Opa. O Vini tá indo viajar. Semana que vem eu também vou. Tenho corrida, depois viajo. Puta, vamos ficar um tempo sem andar, hein? Cara, capaz que a gente fique aí um mês sem andar. Pois é. Se desse pra levar a moto junto, né? Ainda... Tudo bem? Como é que vocês estão? Ó quem tá ali atrás. Eu tive muita oportunidade de andar em moto 2 tempos quando eu era moleque, mas tudo de amigo, tudo eu tinha que devolver, tinha prazo pra usar, enfim.
e fui realizar esse sonho somente depois de mais velho, mas estou muito feliz, então estou curtindo pra caramba a TKM, como eu estou chamando, um trocadilho aí com o meu apelido. E a gente instalou uma série de acessórios, vai ser a primeira vez que eu vou andar e eu quero colocar tudo à prova, quero levar vocês juntos. Estou chegando aqui em Sorocaba, na casa do Vini. A gente gosta muito de sair para andar, sair para curtir, né? Eu ainda não tenho a técnica e não tenho nem o gosto, vamos dizer, por aquelas trilhas muito fechadas e muito pesadas. Eu gosto de curtir a experiência das duas rodas, o rolê fora da cidade. Eu moro em São Paulo, então quando eu venho para o interior, para mim é uma excelente oportunidade de estar em contato com a natureza, e a parte de performance que eu adoro desses motores, são encantadores. Vou te mostrar duas coisas para vocês. Estou a bordo de Ram 3500, estou adorando o carro, depois eu mostro lá na caçamba para vocês, mas duas coisas que eu queria mostrar. A primeira delas, ela tem um retrovisor tradicional, estão vendo? A moto lá atrás, mas ela tem uma câmera elevada na caçamba, que fica bem na parte de cima. Isso basicamente é para quando você cobre a caçamba, você tem uma visualização, essa câmera é localizada bem na região do teto ali, da terceira luz de freio do carro. Então assim, por exemplo, para viajar assim, isso daqui tem me ajudado, porque bem ou mal, ó, estão vendo? Tá vindo um carro ali, numa situação normal, eu não teria visualização desse carro, e por aqui eu tenho, entendeu? Olha lá, passou uma saveirinho. E a outra coisa interessante é que aqui nessa tela central gigante, ele tem uma série de câmeras, e uma das câmeras que tem é o chamado Cargo Camera, e aí eu consigo ter uma visualização da moto lá. Isso daqui é muito usado para conectar trailer do tipo quinta roda ou gooseneck, né, o pescoço de ganso, dessa maneira. Tem a câmera do para-choque traseiro, entendeu? Tem aqui nos retrovisores, quer ver? Vai passar um carro, ó. Vocês vão ver, olha lá. E essa que eu tenho usado bastante, que é a do Cargo Camera. Ele tem aqui um zoom que é justamente para visualizar o ponto de conexão do engate. Mas são recursos e tecnologias que, quando vistos na prática, fica bem fácil de ilustrar a versatilidade e principalmente o uso delas. Olha a quantidade de possibilidades de câmeras que tem aqui na 3500. Bora lá. Vai fumar? É lógico que eu vou fumar, que eu quero pegar essa primeira reação. Tô vendo. Ficou show, ficou legal. Ficou chique? Bonito esse pedaleiro. O escapamento você trocou também, né, TK? Troquei. Inventei um monte de coisa. Vamos ver. Ah, pedaleira, oi, bem larga, hein, cara? É bonita, né? Uma peçona, né? Trava no pé mesmo. Tem até temperatura externa? Tem aqui, ó. A do ar, 20. Pelo menos aqui, ó, acho que o sol batendo. E a do motor, 19. Tá. Tem um sensorzinho que vai ali na aleta aqui, ó. Se olhar. Ah, sim. E esse escapamento aí, TK? Você mandou fazer? Parece, não parece? Meio rusticão, assim. Ele é o... É serralheiro que fez. Eu levei no Tião ali, que trabalha ali perto de casa. Acho que é o Tião que fez, Ele é um Pro Circuit. E aí eles fazem um que é todo cromadão, bonitão, e fazem um que é tipo cru. Que nem esse daqui, o de baixo. Até um abraço pro Thiago, meu amigo, piloto mecânico. Que eu comprei, ele tá com uma lingueta, eu preciso cortar essa lingueta. Que ele falou que isso é do modelo que tem o... Oh meu Deus, como é que chama aquela suspensão traseira que tem o... Que tem o braço pra baixo. Assim. A balancinha pra baixo. Que é do outro modelo. Viu, eu achei que... Eu nunca comprei esse farol porque eu achava que o plástico ia dar diferença de cor, mas não dá nada de diferença. Não, coloquei o PPF ainda. Nossa, tem gente que não gostou, que ele é meio diferentão demais, né? Os LEDzão. Achei bonito. Ah, viu, igualzinha a minha. Comprei essa aqui. Sério mesmo? Eu não troquei ainda, vou deixar. Sério mesmo? Mais. Comprei igual, idêntica. Porque a minha acho que tinha apoiado, ou o dia que caiu, ela tava meio cortando assim a pontinha, sabe? Eu falei, vou colocar uma nova. Foi difícil pra trocar? Não. Foi fácil? Facinho. Soltar. Bom, desse lado é muito fácil. Aqui você solta, você abre o sistema, é bem facinho. É bem facinho. Vai ter umas travinhas, vem várias medidas de travinha assim, não vem? Não lembro. O meu veio vários, eu não sei se... Pode ser. Mas o escapamento é legal. Essa plaquetona aqui é tesão. Da hora, né? Com a solda, né? Bem de serralheiro. Bem de serralheiro mesmo.
Ele passa perto, Passa né? perto do plástico. É. Mas você já percebeu que não esquenta tanto aqui, né? Não. Se você comparar com uma curva de uma 400, que é assim, ó, Ah, é? esquenta muito mais. Essa aqui não esquenta tanto aqui. Eu já encostei já sem querer uma vez, não tá muito quente. Né? Eu nunca coloquei a mão. Ó, o responsável de eu ter comprado minha moto foi o dono dessa daqui ali, ó. Tá aí a dele. Ele já tinha a proteção, tá vendo? Proteção do freio, da curva aqui. Ele tem um escape da FMF. Hoje vai ser legal. A gente vai poder andar. Quero que ele ande na minha moto também. Pra ele poder falar das diferentes percepções, que ele tem muito mais hora de voo que eu. Bora lá. Até daqui a pouco então. Nossa, o som já é diferente, só de andar. Temperatura do ar, 27 graus de motor. Tô metido agora. Bacana, né? Ô, saudades que eu tava de andar nisso daqui. Fazia tempo que eu não andava. Olha lá, eu acho mais de mês. Dia lindo que tá hoje por aqui. Bonito o barulho, hein? Ó, Tá bonito o barulho, hein? tá? Tá. Dá pra ver? Nossa, de longe. É, Tá delícia. da hora. Tá roncando dois tempos Vamos aqui. então, ó. Tem empurre aí? Vou lá pra você, tá sem bateria. Sério? Faltando dono, né? Ih, olha lá. Se bem que a minha eu nunca deixei pra carregar também. Posso falar muito. Como é que fizeram esse daqui? Não. Bom. Vamos subir lá? Você tem negócio de calibrar pneu? De ver a pressão de pneu ou não? Ah, achar que eu tenho. Tá não, era. Tinha aí. Precisava ver agora? Queria testar. Você acha mas quanto você acha que tá? Não sei, eu acho que tá meio alta a traseira. Ou ela tá muito mais forte. Tá escorregando. Não, mas aqui tá seco o tempo. Quando fica seco e fica essas Poeirinha. pedrinhas, essa poeirinha fica mais liso. Tá, bom. Vamos subir lá, daí a gente para lá em cima.
Ó, tô ligado. Vamos? Vai. Olha, eu faz 9 anos que eu vou no ano de moto, voltando agora. E o primeiro dia. Ele é o primeiro dia. Ah, então melhor vocês não ir lá Tô não. conhecendo como tá de novo. Lá é feio. Vamos ver a entrada da trilha ali? Vamos, vamos. Dependendo de Vai como lá. tiver, a gente... Vamos tocar lá, pra vamos lá. vocês. Valeu pra vocês também. Falou, valeu. Valeu. Vou pegar as fotos nossas aí. Vou tirar pra você. Da hora. Ó, já dobrou a turma, né? Eu comprei uma câmera, mas daí eu falei, eu nem vou instalar hoje, nem dormi de noite de sentado. Sério? 5 horas da manhã eu tava de pé, isso aqui ligando pra mim. Alô? Tá brabo? A entrada era ali pra trás, cara. É? A entrada era ali. A gente já passou aqui, não passou? E já, vai Nesse embora, caminho? né? Vai embora por aqui. Mas a entrada era ali, vamos voltar ali. Está aqui de andar, my friends. Vou falar pra vocês. O negócio tá da hora, viu? Demais, ó. Pô, tá formando uma poeirona. Não dá pra enxergar nada. Eu tenho que deixar o Vini abrir um pouco. Só pra evitar o risco de pegar pedra, algum tipo de coisa, sabe? Tá desligando tua moto e agora pegar? Oi? E agora pra ela funcionar? Não, ela... Aquela hora eu liguei, ela tava engatada. No neutro ela tá ligando de Tá. vez em quando. De vez em quando funciona. Quando ela liga. Tá, deu uma batida num galho ali. Bateu? Ando com um monte de proteção, pegou bem onde não tem proteção. Idiota. Mas pegou aqui o protetorzinho. Vamos descer aqui. Vamos. Eu acho que ele veio pra cá. O que foi? Caiu algumas árvores. Hã? Caiu um galho. Pegou na moto? Não. Caiu um galho na trilha. Vai, será que não passa? Não, olha ali como é que tá. Ixi. Mas tá com marca nova de pneu. Eu acho que passa sim. Então se alguém passou, quer descer a pé? Vamos descer lá? Deixa eu descer de moto também. Hã? Eu vou descer de moto e eu grito pra você. Tá. E alguém passou, tá novo aqui o macarrão. Nossa, tá tudo fechado ali. Viu? Hã? Grava aí que vai ser o charme. Seu charme? Pode vir? Bora descer, estamos numa moto elétrica.
Nossa senhora. O nego vier meio distraído aqui. Ai. Já dei uma. Ó. Como é que passou? A gaiada. Nada aqui, ó. Hã? E agora, Mineiro? Agora vai ter que deitar e passar ela deitada aqui. Puta, tá louco, eu paguei por um tour que não era assim. Pera aí, Vini, deixa eu te ajudar. Pera aí. Mano, pera aí, Vini. Não vou gravar. Hã? Filma aí, caralho. Pegou bem uma raiz lazarenta aqui. Pera aí que eu te ajudo, caralho. Consegui livrar essa raiz aqui. Hã? Deixei a moto sem pezinho. Acho que ela não vai cair, não. Onde ela tá, a raiz? A raiz tá aqui, ó. Vai ter que passar por baixo aqui. Essa mesmo aí, ó. Pera aí, vai pra trás. Você não consegue ir pra frente? Não, tá prendendo, tá caindo em cima, ó. Nossa, pera aí, então você vai ter que voltar. É? Vai. Volta. Volta. Pera aí. Dá ou não? Não, ela travou aqui, ó. Pera aí. Pera aí. Já era. Já era? Já era. Mano, olha a situação. Ó. Quer ajudar, pera aí. Como é que você passou aqui? Não, você tem que vir por fora, né? Veio por ela mesmo. Pode ir? Peraí. A vida do caboclo tá muito tranquila. Pera aí. Quem falou que não passa moto aí, ó? E tem gente que fala que isso aqui é hobby ainda. Tá louco, eu devia estar em casa Puta merda, viu? assistindo TV de boa. E o carro onde ele me enfia? Uma gaiada de novo. Bom farolzinho. Bom. Tem uma luz no nosso caminho. Vamos dar um pezinho aqui. É, Vou ter que jogar mais pra lá. eu também tô achando. Mas é legal esse trechinho, né? Será que é? Se não tivesse uma árvore caindo no meio. Ai, cara. Ô, caralho. Aí, porra. Isso que nós ia fazer o rolê mais andado, hein, Tokai? Menos travado, hein? Hã? Isso que nós ia fazer o rolê mais andado, É. menos travado. Não, vamos sair para dar uma voltinha tranquila. Tá louco, viu?
cara aqui tá abusando da amizade. Falamos, vamos ver, falar que é tranquilinho de passar, vocês viram, né? É da hora. Gostoso, né? No meio da mata, ó. Olha que delícia. É? A gente tava no bom, agora é o marvado. Oi? A gente tava no bom, agora é o marvado, sei. Tava bom, agora tá bom. Vou pegar da bateria, sabia? Ah, é? Eu fiquei no mesmo lugar. Ô, caralho. Aí subiu o barranco. Nossa. Tá escorregando, hein? Jesus. Bora. Agora só vem alinhado, cara. Tem que jogar aqui, ó. Cansou? Peguei o barranco ali, o credo. Burro, né? A moto escorregou de lado. Quanto que ela chegou de temperatura? Nossa. 88. Nossa senhora. Falei que era o vizinho, agora acabou. O meu radiador aquece antes da moto. Boa subidinha. Ainda quero passar invicto. 142. Quer gravar você dando um acelero? Vai, vamos. Então, pode ir na frente. Porque aqui é só reto, nessa aí. Segue só nessa estrada que vai ser. Não, mas vai puxando, ué. Vou na frente? É.
Vai levando ela. Me fala o que você acha. Hã? Tá. Me dá a tua opinião. Não tá fazendo mais gasolina. Daqui a pouco mais. Mais alto, você achou? O seu tá mais alto É. ainda, né? Não sei. Tá mais ou menos igual, Vini. Dá uma olhada. Senta o jagunço aí. Baixa, né? E aí? Meu, outra moto. Mas você acha que anda diferente mesmo? Lisa. Você achou? Lisa. Eu acho a tua lisa pra caramba de andar. Nossa, eu achei essa aqui tá lisa demais. E a borbulhadinha que dá no escape. Pop, pop, pop. Nossa, gostoso demais. Eu achei que ela tá muito lisa. Você achou mesmo? Porra, juro por Deus, achei muito lisa. Porque a tua eu acho ela tão lisa e a tua não tá com essa folguinha no acelerador. Essa dá uma A diferença. resposta dela eu acho tão... Mas essa aqui tá muito lisa. E a suspensão dela, você fez alguma coisa ou tá original? Não, tá Eu original. mexi na minha, eu achei que a sua tá melhor. Sério? Você não achou que a sua tá melhor? Então o que você acha diferente? Acho que a sua tá mais macia. Você viu como que o pneu gasto faz diferença na estrada? Não, a tua parece estar andando no gelo. Vem de lado o tempo inteiro. Cara, impressionante assim como ela distraciona fácil, Vini. O pneuzão dele tá mais cansadinho, tá vendo? Eu achei... Mas a tua é animal de andar também, meu, não tenho o que falar assim. Não, mas tá gostosa a sua, eu gostei. É? Oh, que bom. Pô, acho que tá muito lisa essa cara. É? É, o que eu achei, assim, sendo bem sincero, me parece que ela é mais linear. Você sente menos a hora que... Sim, a hora que entra. A hora que abre, assim, sabe? A hora que dá aquela acendida. É, eu achei que ela tá mais... Sim. Parece ser. E, meu, a temperatura de água, agora que é a sua marca ali, ficou 40, 42, 43 na estrada. É? Gelada, Tomando né? bastante vento. Também. É, porque agora tá 54. É. Na estrada aí vi 42, 43. Muito tranquilo. Escapão sujo, né? Ela suja é mais bonita que limpa. Eu coloquei um mocu no meu... Ah, você pôs? Coloquei um pouquinho. É bom, eu uso no carro de corrida. Da hora. Eu curto o rolê, mas foi gostoso, né? É? Vale a pena, né? O quê? O rolezinho. Você é louco? Eu acho que vale. Eu ando sorriso no rosto, você não tô entendendo. Cabelinho. Mas foi da hora demais. Nossa, imagina. Imagina morar num lugar que se liga a moto e já sai andando, né? Pra mim o caminho começa um dia antes, carregando o carro, não sei o que, sai cedinho. Isso faz diferença. Faz, lógico que faz. Chega aqui, liga a moto, coloca a gasolina e vai embora. Dá embora. Chega, lava, guarda e já era. É. Da hora demais. Mas curti. Curti mesmo. As proteções, já usamos hoje, hein? O cara me fez jogar a moto no chão, velho. Ralou inteira, pegou em tudo engasado. Tá louco. E o farolzinho de ver é da hora, Vini? Puta, fica legal, meu. A hora que escureceu na trilha, pum, ficava brancão assim. Sim, ficou muito show. É, Ficou bonito de ver. curtiu mesmo. E aí, turma, vocês curtiram o rolê? Espero que sim. Curtiram a forma como a gente está produzindo esse tipo de vídeo também? Se tiver recomendação desse tipo de coisa, fiquem super à vontade. E não deixem de acompanhar a nossa programação, porque toda semana tem novidade, seja andando na terra, nas duas rodas, seja correndo no rally, avaliação de carro novo, picape. Para quem gosta desse universo motorizado, eu tenho certeza que aqui tem muita coisa legal para vocês se divertirem. Tchau!